Bom dia, galera do canal. Hoje vamos passar na rodovia Anhanguera com a máquina. Curte o vídeo aí. Bem que parece que a pista não está muito movimentada hoje, né? Vamos que vamos, galera. Chegando no posto Anhanguera. Top esse posto, hein? Thank you.
inscrito no canal, se inscreve aí, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo e deixa um joinha aí para ajudar um amigo aí, beleza? Tá chegando aqui já a estrada que a gente vai trabalhar hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo meio diferente aí. Só uma laranja depois, né? Então é isso aí, galera. Tudo de bom pra vocês e vamos trabalhar. Beleza? Abraço!